agregado aí para a presença de todos. É muito gratificante com meus amigos e com tantas outras pessoas que eu estou começando a conhecer. Então a InnoArm vem para criar uma plataforma de modo a facilitar a vida de quem toma vinho e facilitar a vida de quem vende vinho. Eu achei uma plataforma, achei uma proposta muito inovadora. De fato, não tem nenhuma plataforma como essa hoje no Brasil que ofereça todas essas facilidades integradas, né, que pense de fato no lado do consumidor e no lado do fornecedor, dos importadores, enfim, de toda essa outra ponta. Então, eu acho que a plataforma tem tudo para brilhar. Ela traz tudo que o consumidor quer. O consumidor, ele quer buscar qualidade, informação, preço e relevância. E tudo isso ele encontra dentro do site da InnoWine. Faz uma integração perfeita com a plataforma do cliente, das importadoras, sobretudo com relação à administração, ao gerenciamento do que está acontecendo com os vinhos, com os produtos dentro da plataforma da InnoWine, né? Então, o nosso projeto... ele tem, ganhou esse slogan, né, sua melhor experiência no mundo do vinho, que é uma brincadeira, que o que a gente quer é oferecer para você, na nossa plataforma, a melhor experiência que você vai ter no mundo do vinho, para que você tenha, no mundo offline, a melhor experiência no mundo do vinho. Ela pula de um patamar, de uma fórmula nova e inteligente de e-commerce e invade as outras disciplinas que permeiam o mundo do vinho, como as harmonizações, as viagens, possibilidade de ser uma rede social colaborativa em que todo mundo possa contribuir com o seu conhecimento, com as suas experiências. O mundo do vinho necessita mais de explicações, como funciona. E eu acho que talvez o vosso projeto vai sanar exatamente esse problema. Então, essa história toda, não é, vai culminar em a gente ser um grande parque de diversões, não é, para quem toma vinho. Essa é a ideia. A plataforma, ela vai encantar quem toma vinho.